Bom dia, galera, voltando aqui para término do serviço da escova Hair, né? Esqueci o nome dela aqui, Straigner, sei lá. Então, vamos aqui, estava solta. Vou só daqui montar ela e ver se ela irá funcionar aqui. Pelo que parece, é só isso aqui mesmo que está acontecendo. Então, não se preocupe, não corrija não, porque é o primeiro vídeo que eu faço. Tem muito vídeo no meu canal de futebol, né? Meu filho é atleta, então tem muito vídeo dele. Então, mas sempre foi eletrônico. Estão vendo aí? Ó. Vou dar uma reforçada no outro, né? Porque se um rebentou, o outro também com certeza deve estar mal feito também. A gente faz só para vender, não se preocupa com qualidade, então acredito que vai estar perfeito. Vou ligá-la assim aberta, ver se ela vai dar algum sinal de funcionamento e mostrar para vocês aí. Opa, já acendeu, tá vendo? Já deu sinal. Então é sinal que ela está perfeita. Tá? Um abraço para vocês aí e obrigado. Fechar, né? Todo mundo sabe fechar, não precisa ficar mostrando como fechar ela, parafusar. Então um abraço a todos aí e tenha aí um bom dia, uma boa semana aí. Estamos aqui no mês de março, né? Hoje é dia 30 de março. E a horas aqui deve ser em torno de quase 10 horas da manhã. Um bom dia a todos aí. Um abraço.